Bom dia para todos. Bom dia. Também quero desejar as boas-vindas a todos, né? A bordo do Bicho Preguiça. Bicho Preguiça é o nome do nosso barco. Mas é só lembrando que é só o nome, porque ele faz é navegar, tá certo? Meu nome é Luiz Carlos, tem ali o Ninho, somos marinheiros do barco. Esse barco, ele é um estilo catamarã. É um barco liberado pela Marinha para 60 pessoas. Temos colete para todos, tá? A permissão, caso alguém queira levantar, caminhar, até aqui a varandazinha, tá, gente? Dessa varanda para trás pode ficar à vontade, tá bom? Então agora a gente vai fazer um passeio de 1h30 aproximadamente. Um passeio aqui dentro da foz do rio Mundaú. Um passeio que consiste a gente passar em frente a formações de dunas, aqui do lado direito. Vamos passar também numa parte de área de manguezais, que é aquela vegetação lá embaixo, que vocês podem ver, tá? Onde lá na área do mangue, a gente costuma avistar formações de ostras, presa na raiz do manguezal, caranguejos, algumas espécies de pássaros também que habitam lá, tá? Na volta, retornando, a gente tem uma paradazinha na duna, aquela duna que eu mostrei lá, onde a gente pode ver ali, onde tem as barraquinhas, né? Lá a gente vai ter um momento lá para vocês descerem, tomar um banho no rio e bater umas fotos bonitas, tá? Que essa vista lá na duna, ela é considerada aqui pra gente o cartão postal de Mundaú, tá bom? Então, se alguém também desejar, a gente tem bebida a bordo, cerveja, água, refrigerante. Temos um coquinho bem gelado ali, caso alguém se interessar, é só procurar aqui no bar, tá certo? E dependendo do percurso do passeio, eu vou passando mais algumas informações para vocês. Caso alguém queira subir lá da parte de cima, né, como a gente pode ver, a gente tem a parte lá de cima do barco, lá a capacidade é só para 10 pessoas no máximo, tá bom? Então, cuidado com o chapéu, toalhas, molho vento, tá? E durante o percurso do passeio eu vou passando mais algumas informações para vocês. Vou falar um pouquinho sobre a parte do manguezal, sobre os caranguejos, tá bom, gente? Então só tenho a desejar a vocês um bom passeio para todos. Fique à vontade. Então, gente, como eu falei para vocês lá atrás, né, na saída do passeio, a gente ia passar em frente a formações de dunas, aquela área que a gente já passou por elas, e entrar na área de manguezais, que é essa vegetação que vocês estão vendo aqui ao lado, né? Então, aqui a gente encostou o barco para mostrar a vocês aqui a grande quantidade de caranguejos, como a gente pode ver aqui, ó. Ostras também, há muita ostra, todo esse marisco preso na raiz do mangue são ostras. Aqui temos duas espécies de caranguejos muito conhecidas. Esse vermelhinho, da patinha branca, é o aratu. Esse outro, do cascozinho amarelo, é o caranguejo sá, né? Caranguejo muito conhecido aqui no estado do Ceará, tá? Então, como eu falei para vocês também, nós estamos aqui dentro do estuário de um rio, uma APA, né? Uma área de preservação ambiental, tá? Por ser uma APA, aqui a gente tem o pessoal da SEMASSE, né? Que protege toda essa APA do rio Mundaú, então não pode ter aquela pesca de explorar o caranguejo, tá? Essa pesca aqui do caranguejo, ela é feita mais para o consumo próprio do próprio nativo, tá? Lembrando para todos também aqui presentes, tá, gente? Que esse rio, o rio Mundaú, ele é um rio que ele nasce em uma serra na cidade de Uruburetama, próximo a Itapipoca. Então ele nasce na serra e deságua aqui na praia,
né, de Mundaú. Ao todo, esse rio ele tem uma extensão, ele chega a percorrer 160 quilômetros. Mas desses 160, ele só chega a ser navegável 20, que é a parte que o mar ele entra e avança aqui para dentro, tá? Então a água ela mistura. Esse rio, por ele ser influenciado pelo mar, ele é um rio de água salgada, 20 quilômetros que ele chega a ser navegável. E esses 20 quilômetros que ele é navegável é uma área cheia de manguezais, onde forma essa apa do rio Mundaú, tá? Sem falar também que o rio ele serve como um berçário para os peixes do mar. Então aqui, 20% dos peixes, em época de desova, quando o rio está cheio, eles entram para desovar aqui dentro, né? Que isso aqui é considerado um berçário, tá certo? As espécies de peixe mais conhecidas aqui é a tainha, o camurim, que é o robalo, carapeba, pescada, né? Então aqui, por ser uma área de preservação, a gente tem esse grande controle, né, na pesca do peixe e do caranguejo. Lembrando para todos também que aqui é uma área protegida, né, e uma área bem cuidada, bem preservada, porque a Associação de Catamarãs tem esse cuidado de manter sempre a área bem limpa, como a gente pode ver, né. A cooperativa ela paga um pescador para em 15 dias ele subir o rio e manter esse controle de preservação, né? A limpeza da área do manguezal. Até porque faz parte, né, a gente manter esse cuidado, tá certo, gente? Então agora aqui a gente está vendo aqui a ostra, o caranguejo, e mais lá à frente a gente vai subir um pouquinho mais, vamos até um criatório de camarão, que é uma área particular também, tá bom? Então, gente, passamos ali pela área de manguezais, né? Avistamos os caranguejos, as ostras. Passamos também por uma parte lá, um criatório de camarão, tá certo? Onde antigamente já foi uma antiga salina, né? E aqui a gente tem essa vista bonita aqui também da Praia dos Quatro Coqueiros. É uma das vistas bonitas do nosso passeio. São quatro coqueiros que surgem entre as dunas, tá? É uma vista bonita para foto. E aqui a nossa margem esquerda, a gente também mostra aqui a área, uma área indígena, né? Para quem não sabe, Mundaú aqui, há muito tempo atrás, já foi habitado por índios. Aqui habitaram os Tremembés e os Pataxós, né? Duas tribos de índios bem conhecidas. E essa área aqui, a margem esquerda, toda essa parte do manguezal, aqui é considerada uma reserva indígena.
Por trás dessa vegetação, a área de mangue, há uma comunidade que esse pessoal que moram lá, hoje eles são descendentes dos Tremembés que já habitaram aqui há muito tempo em Mundaú, tá certo? São pessoas civilizadas, mas mantém lá um pouco ainda da cultura indígena, a religião, trabalho de artesanatos que eles fazem lá na comunidade, que é muito bonito, tá? Por conhecimento de todos também, Mundaú, por ser habitado, já ter sido habitado por índios, né? Mundaú, a palavra Mundaú, ela tem um significado indígena. Mundaú, na língua tupi, significa Lagoa Grande, tá? E daqui agora a gente vai seguir lá para as dunas. Lá na duna a gente vai ter a nossa parada para a gente descer, tomar um banho no rio e bater umas fotos muito bonitas, tá certo? Então vamos lá, vamos seguir a viagem, tá? You want, babe? We want the same thing.